Vai rolar um X1 é. Isso. Que isso? Vamos lá. Ô, para de bater o osso aí. Tava morrendo de 800. Para de bater o osso. Poxa, não bateu isso, não? Rapaz. Põe a live, põe a live. Morri. Eu tenho um probleminha. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bora ver se tá perturbado mesmo. Ixi, meu amigo, se eu for na paralise aí. Ixi, meu amigo, você. Você foi humilhado. Eu não é essa, meu irmão. Ai, tá cheio de morto aqui, gente. Olha o bicho vindo, moleque. Eu tô apanhando pra caralho. Olha o bicho vindo, moleque. Ai, morri. Jesus, ele chegou e me matou. Senhor, quanto ele me deu de dano. Olha isso, Jesus do céu. Ele é um bichão muito louco. Ele é... Antes dele aparecer na minha tela, ele me deu vral. Ele acabou comigo. Coś teraz też nie widzi, lebo? Nikt nie łączy faktów, że... O, coś ci kurwa nie działa ten gostek. Eu vi Jesus! Eita miséria! Tô com sono já. Ah, o Vi já tá até com som, ó. Quer ter mesmo? Quer ter som? Fala pro Giovanni que botar roupa diferente. Ele tava com roupa diferente. Ah, não, ele voltou pra roupa. Morreu. Ah, acabaram que nasce de novo. Mano. Olá. Ah, me deixou pra morte. Só tem food. Já foi uma. Deixa. Sim. Nossa! É. Tirou o pessoal da cama pra dar os caras da religião? Não. É. Essa patada não manda em nada, não, filho. Sacado por isso, Morri, caralho, morri. Nossa, explodi. Eu juro que eu fui pra dar mais. Caralho! Caralho, mano, coifizada! Brabo! Nossa senhora! Deixa eu puxar esse aqui pra cá. Meu Deus do céu!
Perfecto, Ixia, muchas gracias. Te lo agradezco. O sea, no hace falta. Has dado follow y automáticamente has puesto ese mensaje y lo has quitado el follow. Pues tío, te podrías ir un poquito a tomar por el culo, ¿sabes? No sé. O sea, podrías dejar el follow, ¿sabes? Yo qué sé. Vamos a darle 200 TC al verde. 200 TC al verde, ¿vale? Ha salido verde hace 4. Y ahí está el verde. Y ahí está. Toma, Exa. Toma. Toma, tontito. Toma. Pum, Exa. Pum. A la mierda. Toma. Meu Deus, mano, o cara tem muita sorte, velho. Como que pode ter tanta sorte assim, mano? Pobrecito, Exa. Sabe que não se lo digo em serio. Sabe que se lo digo de broma. Sabe que se lo digo. Deixa eu ver tá, vem geral, vem geral, pode bater já, pode falar os Maker geral. Sobe aí, vem Maker, vem Maker, vem Maker, vem Maker. Tira uma foto, tira uma foto. Vem pela esquerda. Cuidado, ele esquerda, esquerda. É, porque não tem bicho na esquerda, tá? Bate no ter um dos aí você. Tá lá na direita, lá, bate lá. Te cura, Pato. Não. Vem, Nota. Aqui, tô aqui, tô pegando, pegada, vem. Aonde? Aqui. Caralho. Aqui aonde, pô? Aqui não é lugar. Deixa eu ver na live. Na Warzone, na Warzone. Dá uma. Foca aí alguém, eu tô no meio da rank. Vou focar. User left your channel. Hey, wake up. Caralho, eu tô no menos de 2, velho. Foi, vai lá, acho que vai morrer. Morri. Ah, o cara disse que ia contigo, Léo, viado. Ah, mas não avisou, vamos voltar lá. Ah, a galera vai cobrar aí, cara. Vamos cobrar. Liberou alto. Ele tem M8, relaxa. Olha lá, ele tem M8, ele, mano. Ó, Paris agora. Fudeu. Fudeu. Cara, rechou todo mundo. Tá ligado? Obrigado a todos vocês aí, mano. Fala, Will. Ó, oh, os caras tá rushando, galera. Os caras tá rushando aqui, ó. Ajuda o Alá. Bola aqui. Vai. Fecha aqui. Tem ajuda ou não vai dar? Thank you.
All your calibration is